Olá amigos, olá amigas, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Poderoso, Poderoso Castigo, isso mesmo. Agora eu tô aqui no canal do Ricardo jogando porque me convidaram pra jogar umas coisinhas, tudo mais. Aí eu vou jogar esse jogo aqui que o nome é Pesadelo. Pesadelo é um nome interessante que me chamou a atenção pra caralho. E agora eu vou testar, eu vou ver como é que vai sair, eu não sei nem o que que se enrola. Pesadelo início, vou dar novo jogo, vamos ver o que acontece. Ligue o gerador para iluminar a estação. Quem me recomendou esse jogo foi o Rato Borrachudo. O Rato Borrachudo, sabe? O Brawl Douglas. Tá tudo escuro pra caralho. Não tô conseguindo ver nada. Ele me disse que o jogo era leve, mas o meu PC é meio bosta. Não tem placa de vídeo. Aí eu tô tentando jogar, tá jogando... Eita. Falta uma válvula para o gerador. Cadê o F? Agora sim, agora eu tô vendo alguma coisa. Olha, o cinto. A mochila. Isso não é uma mochila, isso é um cinto. Se fosse amarelo, seria do Batman. Só acho que tá meio um pouco escuro. Eu não sei porque que eu fui designado pra fazer... Ai, caraca! Ah, foi só uma lâmpada. Pra tu ver como eu sou assustado. Tô vendo bosta nenhuma, tô sem meu óculos de longe. Não deixe ele te ver. Quem te ver? Quem vai me ver? Eu provavelmente vou ver ele, tô sem meu óculos. Tem alguém aqui? Não, tá cheio de sangue. Pessoal mestru em todo canto. Pessoal não tem respeito nenhum, não usa mod. De olho em você no canal 3,14. O canal Pi. Ó, oh, derramaram o chiclete aqui do... Ih, não, tá brilhando o bagulho. É o triângulo. Uma chave da... A chave da administração. Como é que eu vejo meu inventário? Que inventário? Tem uma... É mais ou menos. Mais ou menos, poderia estar melhor. Fuja desse lugar. Pera aí, isso daqui não tava aqui. Que merda é essa? Não tô gostando disso daqui não. Sai, Satanás. Pera aí, isso daqui tava aberto. Tava aberto. Agora dá pra abrir. Ai, caralho, vai! Eita! Isso aqui é normal, se assustar um pouquinho, de nada. Ficar assustando o pessoal porque tem pau pequeno. É, ai, caralho. Meu coração tá disparado pra caralho. Quase que tem um troço aqui, eu tô todo tremendo, minha pressão caiu. Agora eu tenho que ir até o final do corredor. O bagulho é longe pra caramba. Não tem como correr, o FPS tá caindo. Ali, ali, agora eu posso pegar essa bosta, botar aqui, pronto, agora eu giro. Fufu, tá fufando? Cadê a luz? O hambúrguer tá R$4,99, tá barato pra caralho. Tá tudo fechado, e fechou sozinho. Encontrei uma forma de sair aqui, merda. Bombinha. Vou jogar aqui, uma bombinha na parede? Botei uma bombinha. Explodiu a bombinha, olha só que merda. Saia daqui. Não, preciso ligar tudo. Aqui é a chave mestra. Consegui abrir. Ai, que merda! Filho da p***. Seu Zé Ruela. Fica passando aqui logo justamente no momento que eu preciso. Só quero pegar isso daqui e ir embora. Vá direto, Satanás. É brincadeira. Só quero pegar o painel e sair embora, sair correndo. Indo pra casa ver minha família. Minha mulher, que deve estar com os hematomas na cara, porque eu acabo batendo nela, fazendo carinho gostoso. Ela gosta, ela acha um charme a mais. Ativar, sem energia. Também eu sou idiota, não ativei a energia, onde é que fica a energia? Não faço ideia. Ah não. Ah não. Sério mesmo? Ai que bosta, PC de merda. PC de merda! Bom, que vocês viram aí, acabou travando o meu jogo, tive que reiniciar de novo, só que eu não vou continuar hoje, porque eu vou acabar me desgastando e eu também tenho muita coisa pra fazer, eu tenho na igreja, tirar os demônios do corpo das pessoas, enfim, eu não tenho mais o que me explicar, é isso aí, se você gostou, dá aquele like, favorito, né, se gostou bastante, compartilha nas suas redes sociais, compartilha pra todo mundo, esse gameplay que foi mais ou menos, porque o PC também é meio bosta, não tem placa de vídeo, aí fica tá dando esses lag, o PC também não é muito bom. Enfim, se você gostou, faz isso tudo aí que eu te pedi e comenta pra ver se você quer outro jogo, ou você quer a continuação do Pesadelo, sei lá. Então é isso, eu vou ficando por aqui, muito obrigado pra você que assistiu, e um abraço, meu querido Poderoso. Até mais.